cara de um, focinho de outro? Ou seria cara de um, corpinho do outro? É, os pets estão tão sedentários quanto muitos humanos. E o reflexo disso é literalmente um peso e tanto na saúde. O consumo excessivo de alimentos industrializados, de comida que faz um mal danado para cachorro, associados à falta de atividade física, tem promovido a obesidade em cães e gatos. Uma doença crônica grave, já que as células de gordura estimulam reações inflamatórias no metabolismo do animal, que podem contaminar todo o organismo dos bichinhos. Sem contar que esses quilos a mais pioram problemas ortopédicos, causam problemas cardíacos e complicações respiratórias, além de comprometer outros sistemas que levam a condições como diabetes, por exemplo. Pois é, eles também têm diabetes, também infartam, podem ter um colapso de traqueia, principalmente se forem de raças braxcefálicas. E o mais triste, eles sofrem uma redução na expectativa de vida por causa da obesidade. Então sabe aquele petisco que você tem dó de não dar? Pois é, ceder pode ser um prato cheio para levar o seu amigo de patas ao sofrimento. Levanta daí e bora! Corre com ele lá fora, vai dar uma passeada, porque isso sim tem gosto de saúde.